para como avião. Exata da rafa, né? Muito. 7 quilos de pura a gigante em ação aí, galera. Botar o máximo da roda dela.
galera. É gigante então, galera. Like aí, família. Se inscreve no canal aí. Deixa nos comentários aí sugestões de vídeo. Deu dicas. Qualquer coisa que eu possa estar fazendo aí pra vocês, eu vou comentar aí no canal aí. Vamos lá. Opa. Vou descarregar esse pin, gente. Vamos ver, hein. Que é uma tainha grande ou uma quira. Essa aqui eu batizei essa tarrafa também, galera, como Polícia Federal, só pega os peixes grandes, né? Os inocentados passarão na malha, os culpados ficarão na Polícia Federal. Opa, aí tá vindo alguém, hein, galera. Isso é grande. Aí, ó. Né? Federal. Ixi, galera. Fugiu, cara. Subiu na rampinha aqui, gente. Eita. Essa aí foi liberada pelo juiz. Mas tá bom, é assim mesmo. Deus vai abençoar mais. Essa madeira aqui na greta subiu, cara. Foi esperto.